partida você jogou aqui, mas eu sei que é Hane. Porque Hane se ganha, entendeu? Porque segui. E aqui nesse momento esse atari com atari liga e estará aí toma acho que fica forte do que então mas diferença é pouco, né? Acho que é. E você coloca tudo. Atari. Volta. Nesse momento, você já foi. Esse. E liga. Amé. Sim. E aqui. Atari. Liga. Sim. E coloca tudo, né? Ok, tá bom. E aqui, esse, aqui, aqui, esse. Por exemplo, esse também grande, né? Subiri. Então, por exemplo, se para jogar aqui, branca tem que atender desse jeito e depois. Esse é o Kikashi, né? Kikashi. Acho que. Se branca jogar aqui, descer, esse, eu aqui, esse, subiri é muito. Entendi. Nesse momento, por exemplo, não precisa mangar ali. Porque não pode sair, né? Esse é uma pedra. Outro lugar melhor, acho que. Por exemplo, nesse momento, Kosumi? Não sei. Mas, por exemplo, aqui. Liga é sente, né? Então. Branca quer fazer atari, mas vai jogar aqui. Não bronca, não branca. Então, vai jogar aqui, liga, tem de capturar em pedra. Ainda não pode. Então, por enquanto. Aqui, toma. Por exemplo. Agora, bom. Você pode cercar naturalmente. Então, na partida.
você tem que jogar esse, mas esse sente, mas quase sente, acho que Atari liga, mas tem que ligar. Ah, uma coisa, Atari? Sim. Ah, ok. E depois esse médio. Acho que prefere isso, velho. Lento. Mas lento. Acho que esse Kikashi. Na partida sobra jeito esse. Então, esse Kikashi. Então, joga outro lugar. Mas esse também. É melhor que não, acho que. Mas na partida. Sobra pouca age, né? Por aqui. Esse já sei aqui. Mas pode. Aqui. Eita. Esse acho que é. Esse melhor. Sim, eu defino aqui. Grande. E aqui. Tipo, se você entrar aqui, eu consigo alguma coisa ali. Se entrar aqui, eu consigo alguma coisa. Acho que é outro lugar melhor, né? Acho que. Aqui, ou aqui. Né? Mas você joga aqui, esse. Nesse momento, por exemplo. Eu pensei. Mas não sei. Por exemplo, se abandonar. Esse. Abandonar. por exemplo, né? E. Vou jogar aqui. Não sei. Mas. Acho que você. Olá, bom, como vocês viram, vocês puderam ver a partida meio vergonhosa aí, a bateria acabou, não deu para ver o resto da revisão, mas eu lembro mais ou menos do que o Yuichiro me passou, né, depois, e eu também conferi algumas outras jogadas aqui no AI Sensei, vamos ver, né. Bom, jogar contra o Yuichiro é uma experiência estranha, porque jogar contra ele parece que você perde contra você mesmo, né? Muitas vezes, por exemplo, eu quando jogo o handicap, eu fico tentando cutucar a pessoa pra ela errar, né? Ele, eu não sei, ele fica jogando umas coisas mais ou menos normal. E aí a pessoa parece que colapsa ela mesma, assim, né? Ela mesma entra em colapso. Ele só faz o favor de matar a pessoa no final, assim. Bom. Vamos lá, vamos ver aqui o que aconteceu, né? Então, 4 peças de handicap. Teve algumas jogadas aqui que o AICC discordou do próprio Yuichiro, mas no geral ele está bem perto do que o AICC gostou. Né? Esse daqui é o plano Dan, você já tem 2.500 playouts. Né? O plano grátis é só 50. Tá? Até aqui não tem muito o que falar. A abertura são movimentos normais para os dois, né? Aqui ele até comentou na revisão que esse daqui é o movimento normal do Josek, mas eu cortei lá primeiro. E o SZ preferiria até que ele resgatasse essa pedra, porque se ele bloquear, eu vou capturar, por exemplo. Se ele bloquear aqui, o SZ prefere que eu capture. Tá? Na partida, então, eu faço a. Como é que é? Eu faço Atari e inclusive, né? Aqui, às vezes o AI ele muda de opinião, né? Mas antes, quando eu vi pela primeira vez isso aqui, ele preferia que eu capturasse pra cá.
E a diferença é 0,2 pontos, então é muito pouco, né? Eu tenho escada, né? Então, isso é muito importante pegar esse ponto, porque bom, tem outros movimentos, por exemplo, esse daqui perde 0,7, que não é muito, né? Mas mais tarde, aí o branco pode fazer alguma coisa assim e ele tá quase vivo, né? Pode jogar alguma coisa assim, quase viver. Ou então pode tentar sair. Sei lá, é muito difícil matar esse grupo. Tá. Talvez acho que o que eu mais aprendi, especialmente na abertura, foi essa jogada, né? Porque eu, na hora, até porque eu falei assim, ah, deixa eu jogar seguro, né? Se eu não responder aqui, eu tô arriscando alguma coisa, né? Mas na hora eu meio que nem pensei, falei, ah, jogar o Josec e dance, tá. É um erro pequeno, de 1,5 pontos, né? Ah, não, 0,8, né? Mas realmente o que o Ichiro falou, né? Isso daqui é melhor. Tá. É aqui. Ah, inclusive é engraçado que eu deixei de jogar aquele lá. Mas mesmo deixando de jogar aquele lá, o ESC prefere reforçar lá em cima, ao invés de jogar pra cá, que foi o que o Ichigo jogou, né? Tá. Ah, prefere conectar. Não sabia, tá. Até aqui, bom, isso aqui já é uma perda até que grande. Eu deveria ter conectado. Então, se eu conectar. Ah, se eu conectar é 100, né? Conecta. E aí sim eu faço o runner. Não vai ficar tão diferente, mas acho que ficou mais fique, né? Eu tava achando, sabe? Deixa eu jogar leve, né? Vai, ele joga ali e a gente continua jogando a partida. Perdi um pouquinho, 2,8 perda. Aqui é um bom movimento, mas é uma perda de 1 ponto. Prefere jogar para lá. Aqui prefere sair. Se sair. Ah, aqui ele prefere conectar. E conectar para cá, o que que faz? Isso é uma perda, vamos ver. Infelizmente, o ESC às vezes ele é lento, né? Depende do dia, né? Então, 2, e aqui jogar para cá. Eu posso só jogar os movimentos meio que sem deixá-lo pensar, né? Não precisa. Tá. Beleza. Aqui novamente muito lento, né? Eu poderia ter jogado alguma coisa assim que é mais seguro no topo, né? Ou então fazer. É um bom movimento jogar para cá. Eu achei que era também. O tiro não gostou muito, né? Tudo isso aqui até que foi bom. Eu achei que responder era ok. O único que realmente perde considerável é para cá. Mas eu falei assim, ah, deixa eu me manter bem forte para evitar problemas, né? Eu já tô meio que traumatizado com o Ichiro. A gente jogou 4 partidas, né? Então, sendo que 3 delas foram 4 perdas de handicap, como essa daqui, né? Na primeira eu entrei em colapso, na segunda eu perdi de 3 pontos, eu tava na frente 95% da partida, mas eu fiquei jogando um IOC terrível no final, porque eu achei que eu tava na frente, mas no final ele ganhou de 3 pontos. Aí a terceira foi essa partida aqui de 4 pés de handicap, essa que vocês viram. Eu não tenho jogado muito ultimamente, né? Então, minha habilidade de leitura, como vocês puderam ver no canto inferior esquerdo aqui, tá uma porcaria, né? Mas, uma das partidas eu joguei a 5 pés de handicap, porque eu falei assim, ah, eu perdi duas. Eu joguei 2 partidas com 4, aí uma com 5. Eu falei assim, ah, vou ficar revezando, né? Por exemplo, se eu perder 2 seguidas, eu vou uma eu perco uma pedra de handicap, eu tenho que receber mais uma pedra de handicap. Se pelo contrário, se eu ganhar 2 partidas seguidas, aí eu vou para 3, alguma coisa assim, né? Só para meio que ter algum progresso aí, né? O progresso ou regresso. E aí eu fiz uma, depois de ter perdido 2 com 4 pedras, eu falei, ah, vou fazer uma com 5. Nessa com 5 pedras, aí eu ganhei, e foi bastante distante, foi, eu tava acho que no final uns 50 pontos à frente, mas também não dá pra saber, né, porque foi só uma partida, às vezes só aquela ele perdeu, e na próxima vez que a gente jogar com 5 pedras de handicap, ele ganha, não sei, difícil saber.
Tá. É isso que eu tava pensando aqui, o que acontece se ele cortar para cá? Eu fiquei pensando, tem um laje ferrenho, né, no centro aqui, mas eu acho que é prematuro, apesar de que o AI Sensei até gostou desse corte, né? Tá. Não tô entendendo muito bem o que ele quer com isso, mas tá bom. É aqui. Olha, ele prefere até cortar, né? Então corta. Ele não quer fazer isso. Eu também acho, eu concordo com. Outra coisa que eu aprendi, né? Isso daqui é um kikashi, é uma troca senta que eu posso fazer que melhora minha situação local de qualquer maneira. Então é uma troca meio grátis pra mim. Não perco nada com isso. Se eu fizer isso, ó, o SC pensa que eu perco um ponto, mas. É melhor do que ficar da partida que ele capturou essa pedra e nunca vai poder jogar em K15, né? Tá, tá bom. Acho que a partir de agora que vai ficar uma situação mais crucial. Ele até prefere invadir pra cá. É, este movimento, que o Yuichiro, ele me criticou bastante neste movimento. Ele falou assim, meio que um movimento no meio do nada. E é um pouco no meio do nada, mas eu tava achando assim, ah, eu jogo pra cá, e aí se ele invadir aqui, eu ataco, ao mesmo tempo que eu defendo esse canto, e eu vou construir um moio central. Só que construir moio com um jogador de alto nível é sempre uma coisa difícil, né? E se ele invadir aqui no centro, aí eu ataco e defendo o lado esquerdo. Então, achei razoável. E é razoável, eu perco só 0,8 pontos, que até me chocou, porque eu achei que eu ia perder bem mais assim. É o tipo de movimento que eu até aceito uma perda, mas eu espero que me assegure um pouco mais as coisas. Tá? E aqui, né, como ele, no final da revisão, na revisão que sobrou, ele até me. Se o branco cortar. Ah, eu posso subir, ó, se o branco cortar direto. Né? Vou fazer alguma coisa assim. Ele sai e eu pinço. Ele até desiste desse grupo, pelo jeito. Tá. Aqui eu poderia ter descido. Ele não pode cortar, né? Porque. Vai ser meio quase um Damezumari grande ali. Não é muito confortável. Tá, legal. Outro movimento que me chocou, a gente tá chegando perto disso. Foi que este aqui é o melhor de todos. Né? Outro, o Ichiro também me criticou bastante. Que ele queria que eu fizesse este. E é uma perda de 2,7 pontos. Eu não entendi muito bem por quê, porque. Me parece ser uma forma melhor, realmente. Eu tava com um pouco de medo, né, de me cortar pra cá e causar problemas. Tava até pensando nisso. Só que, novamente, tem muito ágil nessa região aqui. Eu tava preocupado com isso. Mas o IICC parece que pensa que isso aqui é o melhor. Nossa, ele vai até cortar pelo jeito. Ele vai até cortar. Ah, legal. Ah, talvez eu devesse ter me atentado mais a isso aqui, porque a minha forma nessa região tá muito ruim. É que eu não tava achando que fosse tão grave. Eu tenho uma certa força aqui no centro, este grupo aqui não vai morrer, né? Mas dado o age desta pedra, fica difícil realmente de atacar tão severamente. Então, se a gente restringir aqui, para quem nunca usou essa ferramenta, se a gente restringir essa região para cá, né, de movimentos pro preto, o que que ele prefere? Né? Porque eu tava achando, ele prefere até jogar aqui, né? E aí bloqueia, vamos bloquear, vai, só para simplificar as coisas. E aí fazer este, nossa. Se o branco cortar,
Aí joga pra cá. Aqui. Não vai bloquear, se bloquear. Ah, ele tá tentando fazer com que o branco fique pesado. Por mais que ele morra com essas duas pedras, não tem como o branco viver, aparentemente. Interessante esta forma de atacar. É, aqui ele prefere jogar assim, mas eu tava com medo, pô, se ele me cortar aqui, o que que vai acontecer? Porque eu não consigo mais fazer isso, né? Porque senão faz assim e ele me captura, né? Então seria um baita um desastre. Mas o que que ele tá vendo aqui? Tá, continua pra cá. Mas se eu continuar deste lado, ele sai e eu venho pra cá. Vai conseguir capturar essas três pedras. Mas será que consegue, isso é suficiente pra viver? Não sei. Esse é um ataque bem insano aí, muita coisa. Tem muitas possibilidades de se perder coisa. Aqui eu tava com um pouquinho de medo dessa saída, porque eu não posso jogar aqui, né? Que eu não acho que eu acho que eu não tenho liberdade o suficiente. Não tenho liberdade, né? Se jogar pra cá. Ah, ele vai sair aqui, né? Então dá certo. Aqui ele prefere este ao invés do que eu fiz. Acho que ele vai querer tentar capturar todo este lado e dar essas três pedras. Nossa, é bem grande. Eu tô. É, a gente, quando começa com quatro pedras, tem acho que é 42 pontos à frente que você tá. É, aqui eu já tô a 25, então eu perdi boa parte da minha vantagem. Mais de 50%. Não, ao redor de 50%. É, mas ainda é uma vantagem razoável, 25 pontos, né? Porém, depois do desastre que vai acontecer, não dá mais, né? Ele prefere. O Yuichiro, ele recomenda fazer isto. Ah, e o que eu tava com medo de fazer este, né, que era a minha segunda opção, né, a minha primeira opção foi o que eu joguei na partida. Mas, por que que eu não joguei este, né? Por quê? Porque eu achei que ele ia fazer alguma coisa assim, ó, ele ia conectar e eu ia perder todo este lado esquerdo. E eu achei que a minha forma não ia ser boa o suficiente, o lado esquerdo é muito grande e eu não podia perdê-lo, né? Eu vou acabar capturando essas pedras aqui, né, então... Vai ficar um negócio assim, que era o que o Yuichiro até recomendou, né? Fazer alguma coisa do tipo. É um sacrifício grande aqui. Eu não, na hora eu pensei muito bem nisso aqui. E mais? E tinha outras variantes aqui que eu não tava sabendo. Por exemplo, se ele jogar pra cá, que é o que o AI Sensei recomenda, né? Fica bem menos claro, né? Vamos ver se ele vai. Acho que o ESC aqui entrou em parafuso, mas tudo bem. Tá, quer jogar um co. Bom, se fosse assim, ia ser fácil, né? Inclusive, depois que ele terminou a partida, né, eu perguntei, ah, mas se eu jogar pra cá, ele disse que ele ia estender. Entender? É, ia estender e aí eu ia capturar. Aí eu fiquei pensando assim, pô, eu achei que você fosse tentar alguma coisa mais difícil, assim, né? Alguma coisa mais dramática, né? Mas pelo jeito, se eu tivesse feito a leitura mais ingênua, eu talvez tivesse ficado na partida, né?
E aqui nós temos um erro, porque se eu tivesse jogado para cá, ainda haveria esperança para mim. Poderia, sei lá, vai, vamos dizer que ele conecta. Aí eu corto, ele conecta, eu protejo. Ele vai provavelmente me capturar inteiro. Aqui. Ele ainda vai capturar isso aqui também, mas eu fico com toda essa região, então eu ainda tô à frente. Aqui foi um erro dele, pelo jeito. Jogar para cá. Deveria ter feito isto. Aí se ele conectar, eu me conecto. Porém, na partida ele fez este, eu poderia ter feito isto aqui. É que eu tava com medo, por exemplo, se ele jogar para cá. Sai. Ah, vai jogar assim. E aí vai tentar matar tudo isso. Ah. É, como eu disse, a minha leitura tá uma merda esses dias, porque eu simplesmente não tenho jogado. Né? Aqui que eu achei curioso, né? Acho que era minha última chance de voltar à partida. Porque se eu tivesse jogado aqui e forçado e tirar conectar, eu posso fazer Atari, Atari, Atari e sacrifiquei tudo isso, que é grande, mas eu preservo toda a ligação para cá e ele não consegue me capturar para cá, né? Não, eu simplesmente corto aqui, eu posso cortar e essas pedras já eram. E eu posso jogar uma coisa mais severa, se for jogar para cá, eu posso tentar cortá-lo. Não sei nem como ele vai conseguir resgatar, né, este lado. É, apesar de que eu tô fraco com essas pedras, mas. Depois disso, o que eu tava pensando é. Ah, ele vai jogar pra cá. Sei lá, ele me bloqueia. E em algum momento ele vai ter que jogar pra cá. E aí eu posso viver com este grupo, mais claramente. E ele ainda precisa de um movimento para cá. Porque se ele não jogar nada, se ele jogar em outro lugar, eu posso jogar alguma coisa assim e tentar sair. E aí este grupo inteiro aqui do lado esquerdo tá perigando morrer. Mas como morri na partida, não teve nada a ser feito. Né? Tá. Eu joguei ali. Isso aqui é a melhor forma pelo jeito. O motivo de eu continuar na partida, né, é que para ele capturar este grupo mais tarde, né, jogando aqui, ele vai ter que jogar alguma coisa desse tipo e ele vai ter que fazer este Atari. E aí eu posso continuar preenchendo as liberdades dele lá de fora e ele vai ter que lutar por este corpo. Só que ele tem 1 milhão de liberdades por fora em ambos os grupos, por mais que eles não estejam vivos. Então ele vai poder ignorar um monte de ameaças de corpo. Vou ter que achar ameaça de cor, um monte de ameaças de cor, né? Muitas, para conseguir vencer isso. É meio irrealista, então já não tem mais esperança para mim. Mas eu continuei um pouco para meio que digerir a minha derrota salgada aí. Quem sabe um dia eu volto a fazer Tsumego e volto a ter alguma leitura mais decente. Aqui ele tá pedindo para eu. Cortar o que aconteceria? A última sequência, né? Vamos ver aqui. Bem melhor maneira de espremer o branco. E aí vai sobrar aquele cor lá que eu falei para vocês. Primeiro ele vai capturar deste lado. Bom, enfim, esse é um cor de milhões de anos, hein? Acho que é isso que eu tenho para hoje.
Fica aí arquivada a minha derrota a 4 pés pra ele, né? Obrigado pela partida e o tiro e pelos conselhos. Ah, quem sabe não haverá outras partidas aqui.